Rapaz, olha o que que o cara tá fazendo aqui. Ele tá fazendo um negócio aqui que ninguém faz, tá? Aqui tá baixando 2 metros o canal. Vai canalizar aqui, rapaz. Já é um canal, né? Vai canalizar. Opa, bem. Então ele tá fazendo isso aqui agora. Eita, danilo. Aí sim, tá? Olha que bonito, cara. O cara é bom, hein? O cara é bom, cara. Olha. Aí, ó. Olha o serviço que ele tá fazendo aí, ó. E tá ficando bom, hein? Olha. Bom, mas é bom mesmo. Aqui é o canal, cara. Ali o bosque. Olha lá, que as árvores lá no fundo, lá o bosque, ó. Que as árvores lá no fundo, lá, lá. Lá é o bosque municipal, ó. Esse aqui é meu, ó. Vendi agora uma, né? Agora tem outra pra vender aqui, ó. Vendi essa aqui, tem a outra pra vender. Mas não tô vendendo, não. Tem uma pra vender, mas não tô vendendo, não, aqui, ó. Ó. O cara é bom, cara, tá?